E aí, galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Super Mario 3D World. Galera, no vídeo passado nós passamos essa fase aqui e a outra da água. Isso aqui foi meio tenso, né, por causa da música. Então vamos à fase 9 do Mundo da Flor. Towering Sunshine Seaside. Bora. Quem vem? Menino Mario. É, aqui é rapidão, hein, galera. Vamos lá. Partiu. Cai aqui. Vai. Primeira estrela. Vou dar um tempinho. Tem fogo aqui. Vamos acender. Isso aqui, quase morri, cara. Segunda estrela. Agora vamos pegar um pouquinho de tempo e a arma. Porque a gente precisa derrotar todos esses irmãos. Esses Fire Bros. Começar por esse maldito. Já vai sentir o que é dor já. Beleza. Partiu, Mario. Vai, moleque. O moleque pula muito, hein. Essa é a torre. A torre do Goomba. A torre Goomba. Vamos lá. Tá descendo um monstro ali. Pau no céu. Vamos lá. Ó o tiro. Beleza. Porém, falta-nos uma estrela. Que está aqui, galera. Segunda dormindo ali, da estrela. É nóis, terceira estrela, grande Mario. Foi lindo, Mario. Pra lá, garoto, pra lá. Sem pestanejar, gruda o gato. E... show de bola! Yeah! Rapidex é assim. Pum, 333 estrelas. Números iguais. Vamos então à fase 10 do Mundo da Flor. Honeycomb Skyway. Vamos ver quem vem. Todd! Ele jogou a outra e tá jogando essa, hein? Gostou do espaço, menino. Só não ficar cagada. Escutou já, né? Boa. A primeira estrela tá aqui, ó. Pega lá. Matou a piranha que tá com fogo que tava ali também. Tranquilo no gelo. Vai. Boa. Primeira estrela. Vamos na maciota que a gente vai bem, cara. Só falar. Calma. Nada está perdido. Sai voando. Meu Deus do céu, o que é isso? Não. Pega lá. Segunda. Estrela. Me dá direto. Show, Todinho. Nossa, cara. Suave. Uma suavidade. Grande garoto. Vou matar todos esses bichos aqui, que eles atrapalham demais. Sai daqui. Aqui, ó, vamos com calma. Deixa as plataformas surgirem antes de entrar no cano. Agora sim. Nossa, mano, sua safada. Não devia chamar piranha, devia chamar safada. Vai, velho. Olha que safadinha. De boas na lagoas, agora é foda.
Cuidado com os fogos. Opa. Segura. Joga lá, joga lá. Joga lá, moleque. Sem pestanejar. Grande, terceira. Aqui, muito cuidado. Terceira estrela. Agora entra no cano e fica rodopiando aqui, ó. Rodopia. Rodopia, agora sim. De boas. Toma. Toma. Sai daqui. Moral. Boa. Se você tiver sem gato aqui. Eu tô com gato. Tem que ser muito ligeiro, cara. Essa parte, ó. Tá? Mas comentando de gato, eu nem vou fazer isso aí. Eu quero que vocês chupem o meu todinho. Todinho. Sentiram a pressão do Todd. Que beleza. Vídeo curto hoje. 336. Boa, então no próximo vídeo será o último vídeo do mundo da flor. Sim, porque temos mais um mundo, tá galera? Temos mais um mundo. Então é isso, galera. Eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo e não tá inscrito no canal, se inscreve aí. Deixa o seu like, o seu gostei, que isso ajuda muito na divulgação. Deixa também o seu comentário aí embaixo, que é muito importante. E é isso. Aqui é Bruno Broly. Um abraço a todos e tchau. Tchau! É nóis, queridão. Tchau.